Professora Mazé, pode iniciar. Olá, bom dia. Bom dia a todos e todas. Um prazer muito grande estar aqui com vocês. Eu sou a professora Mazé Santos, estou na coordenação desse programa maravilhoso, o nosso querido Ensima, nosso mestrado profissional em Ensino de Ciências e Matemática, aqui da Universidade Federal do Ceará. E é um prazer muito grande falar para essa turma maravilhosa do Ensima, nossos queridos alunos. E desejar a vocês um excelente seminário científico, que vocês possam aproveitar bastante, porque nós temos a honra e a alegria de termos aqui hoje a nossa querida professora Fabliana, que vai dar um pouquinho do saber dela aí para nós. Será uma alegria muito grande ouvi-la. Eu desejo uma excelente atividade, quero também mandar um abraço aqui para a nossa vice-coordenadora, a professora Gorete da Silva, o nosso técnico, o Ronaldo, aos nossos bolsistas, agradecer aqui imensamente a Gabi, que nos prestigia sempre na organização e na mediação das atividades. E hoje temos aqui na técnica a nossa doutoranda do RENOEM, também a Italândia. Então, excelente trabalho a todos, bons aprendizados e vamos lá, né, Gabi? Vamos sim, professora. Vamos iniciar a nossa palestra. Bom dia a todos. Sejam bem-vindos ao 5º Seminário Científico do Programa de Pós-Graduação em Ensino de Ciências e Matemática, o Ensima UFC, referente ao semestre 2023.2. Meu nome é Gabriela, sou integrante do grupo GTERCOA, que tem como líder a professora doutora Maria José Costa dos Santos e vice-líder Wendel Melo Andrade. E estarei com vocês na manhã de hoje para mediar essa palestra. O seminário de hoje tem como tema Estudos de Caso Interrompidos e a Argumentação Escrita no Ensino de Ciências. A palestra será ministrada pela professora doutora Fabliana Leila Rodrigues da Cunha. Ressaltamos que após a fala da professora, abriremos um bloco para perguntas. A professora Fabliana Leila possui graduação em Química pela Universidade Federal do Ceará e doutorado em Química Inorgânica pela mesma universidade. Atualmente é professora associada 3 da Universidade Federal do Ceará, no Departamento de Química Orgânica e Inorgânica. Atua também como professora e orientadora no programa de pós-graduação em Química e no programa de pós-graduação em Ensino de Ciências e Matemática, o Ensima, ambos da Universidade Federal do Ceará. Tem experiência na área de química de polímeros, atuando principalmente nos seguintes temas: polissacarídeos regionais, biomateriais, hidrogéis e modificação de polissacarídeos. Na área de ensino de química, trabalha com argumentação, materiais didáticos e estratégias didáticas. Realizou o estágio de pós-doutorado na área de ensino da química, né, na USP. Foi produtora, né, e apresentadora do programa de rádio podcast Falando Ciência, com foco na divulgação científica. Desde já, em nome do Ensima UFC, agradecemos a participação da professora Fabiana nessa palestra, compartilhando suas experiências formativas de pesquisa, promovendo reflexões e sempre enriquecendo o nosso seminário científico. A palestra terá a duração de 40 minutos e logo em seguida abriremos para as perguntas. Seja bem-vinda e com a palavra, professora Pabliana. Bom dia a todos e todas. Bom dia, Gabriela. Muito obrigada aí pela apresentação. Obrigada, professora Mazé, também pelo convite. E é um prazer estar aqui essa manhã para ministrar essa palestra aí que versa um pouco da minha pesquisa do pós-doutorado. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Espero, poder contribuir hoje na percepção de vocês em relação às questões relacionadas ao ensino. Eu vou compartilhar um pouco aqui do meu trabalho com vocês. E como a Gabriela já havia apresentado, então as temáticas que a gente vai trabalhar hoje, que são questões relacionadas aos estudos de caso interrompidos e argumentação no ensino de ciências. Sobre o que nós vamos falar hoje, né? Então hoje nós vamos conversar sobre argumentação,
estudos de caso interrompido, aplicação no ensino de ciências química/química, escolha de uma temática e relato de uma pesquisa. Então, para contextualizar vocês no título, né, na temática tratada aí nesse projeto de pesquisa e nas relações de argumentação e estudos de caso, a gente vai conversar hoje, então, sobre essas temáticas. Eu começo aqui com vocês, então, falando um pouquinho do que caracteriza argumentação e o que caracteriza estudos de caso. A argumentação, né, ela, então, tem aí várias definições, e em uma delas tem a relação aí com a capacidade de relacionar dados e conclusões, de avaliar enunciados teóricos à luz de dados empíricos ou procedentes de outras fontes. Sabe-se, então, que, por exemplo, no cotidiano aí, acadêmico, no cotidiano escolar, no cotidiano universitário, a argumentação aparece aí, em vários aspectos, como, por exemplo, no cotidiano universitário, na produção de relatórios de laboratório e na elaboração, por exemplo, de monografias de conclusão de curso. O grupo LIEC, que é um grupo que trabalha com ensino de ciências da Universidade Autônoma de Barcelona, define a argumentação como uma atividade social, intelectual e verbal utilizada para justificar ou refutar uma opinião, e que consiste em fazer declarações, levando em consideração o receptor e a finalidade com a qual se emitem. Bom, e quando a gente pensa na questão da argumentação relacionada ao ensino, o que a gente pode refletir, que potencialidade, então, a argumentação traz no contexto do ensino, seja ele no contexto das ciências, no ensino geral, ou no contexto das ciências. Em relação à argumentação, eu trouxe aqui uma fala de Porto e Queiroz, que comenta o seguinte: a argumentação, então, tem aí sua potencialidade na promoção do entendimento dos estudantes sobre conceitos científicos, assim como a respeito da própria natureza da ciência, além do desenvolvimento de habilidades, como a comunicação em linguagem científica, raciocínio e pensamento crítico. Então, a gente observa, né, que a argumentação está intrinsecamente ligada às questões de ensino e, mais especificamente, a questões de ensino de ciências. Quando a gente pensa em argumentação, já falei para vocês que várias são as definições, mas existe também uma questão muito importante quando se pensa em argumentação. É se imaginar, se entender como que um argumento ele é construído. E aí eu trago aqui para vocês a fala de Toulmin, um teórico importante na área de argumentação, onde ele diz que um argumento ele é como um organismo vivo. Ele tem uma estrutura bruta, que seria uma estrutura anatômica, e uma estrutura fina, uma estrutura fisiológica. Diante disso, o próprio Toulmin estabeleceu um modelo que avalia a questão da estrutura de um argumento. Eu vou apresentar a seguir para vocês exatamente um pouco dessa estruturação. Aqui eu trago, então, de Souza e Queiroz, uma reprodução do modelo de Toulmin, falando, então, como se olha um argumento, quais são os elementos que você, ou a estrutura, se assim eu posso falar melhor, para se estabelecer um argumento, né? Então, a gente pode observar aqui, nessa figura, que um argumento, ele tem fundamentos, ele tem proposição, essa proposição pode vir aí com qualificador. Eu também posso ter no argumento a garantia, que fundamenta, que corrobora, né, a minha proposição, a minha conclusão. Eu posso ter ainda o suporte, que também aí corrobora a questão da garantia, e ao fazer uma proposição, eu posso ter um processo aí, por exemplo, de colocação de uma refutação. E um pouquinho mais à frente eu vou detalhar para vocês exatamente no relato de pesquisa que eu trago aqui, para vocês entenderem um pouco de cada um desses elementos aí dentro da estrutura. E quando a gente pensa, então, em estrutura de argumento, é importante que a gente tenha a percepção de como, por exemplo, certas atividades podem ser promotoras da questão da argumentação. Então, um olhar importante no contexto do estudo de argumentação é: existem estratégias didáticas promotoras de argumentação? Daí, então, há contextos educativos específicos que corroboram, podem corroborar, e são investigados aí como contextos educativos que promoveriam, então, a argumentação. E um deles, segundo o Sai Queiroz, como colocado aqui, é o contexto educativo que envolve a aplicação de casos investigativos ou estudos de caso. Aqui o estudo de caso não como ferramenta de pesquisa, mas o estudo de caso como estratégia didática a ser utilizada. Então, eu passo a definir para vocês agora o que são estudos de caso.
De uma forma geral, né, muito trabalho se tem feito a respeito da questão dos estudos de caso, acredito também que muitos de vocês conheçam os estudos de caso, então eles podem ser definidos aqui, como eu trouxe a definição de Queiroz e Sotério, 2023, o estudo de caso, então, são narrativas nas quais os personagens enfrentam problemas que precisam ser solucionados com o auxílio de estudantes, considerando o contexto descrito na narrativa. Então, eu tomo mão de uma narrativa, construo personagens, e esses personagens, toda essa questão do contexto das personagens e da própria narrativa do estudo de caso, ela é utilizada, então, aí como uma estratégia didática. Dentro dos tipos, né, se a gente pode assim dizer, dos vários formatos de estudos de casos, nós temos o que é chamado de estudos de caso interrompido. Ele é uma estrutura de estudos de caso mais recente, e ela se. Por que o nome interrompido? Porque ele se caracteriza, então, como a adição gradativa de informação à narrativa. Mais à frente também eu vou mostrar a construção de estudos de casos interrompidos para que vocês possam entender. Mas, por enquanto, eu trago aqui a definição mais específica do que é um estudo de caso interrompido. Então, ele é uma variação do estudo de caso, que é construída com base em textos originais de pesquisa, que podem ser artigos, teses, dissertações, né? Aqui eu trago alguns exemplos do que pode ser esse texto original de pesquisa. E o que é que o SCI, agora a partir de então eu vou chamar SCI, sempre que eu chamar vocês vão entender que é o estudo de caso interrompido. O SCI, então, ele retrata um problema que foi realmente enfrentado pelos pesquisadores e que está sendo ali descrito, né, dentro dessa perspectiva da pesquisa. Eu trago, então, Heyerdahl, um importante teórico que definiu, que trabalha com estudo de caso interrompido, e aí, então, nessa narrativa construída com base, como já dito, em conteúdo existente no texto original de pesquisa de uma determinada área. Ou seja, o caso interrompido, ele se dá, então, a partir do texto de pesquisa retratando gradualmente os problemas enfrentados. Então, diferentemente do estudo de caso, que você utiliza em uma aula, um estudo de caso, uma narrativa relativamente curta que trata de um problema e os alunos, como já dito anteriormente, vão tentar resolver, responder essa questão, o estudo de caso interrompido, ele é gradual, então eu posso aplicá-lo, eu devo aplicá-lo em etapas, assim como também ocorreu em etapas aquela pesquisa que você utilizou como base para a preparação do estudo de caso. Para que vocês possam entender melhor a questão da argumentação, a questão do estudo de caso interrompido e essa correlação, né, dessas duas áreas aí, eu trago um relato de pesquisa para vocês, como a Gabriela já apresentou, do meu pós-doutorado, que foi realizado na USP, no Instituto de Química de São Carlos, sob a supervisão da professora Salete Queiroz. Trago aqui o título da pesquisa para que vocês possam entender como é que a argumentação se encontra aí com o estudo de caso interrompido e também a questão da temática que foi escolhida para fazer esse enlace, então, aí de argumentação e estudo de caso. A minha pesquisa em foco lá era argumentação escrita, como diz o título, né? A argumentação escrita, porque a argumentação pode ser avaliada em outras perspectivas, por exemplo, em apresentações orais. E essa argumentação escrita, então, ela foi investigada em graduandos em química e tinha uma implicação aí para o ensino de uma área da química, uma área que trata mais especificamente de polímeros. E só para contextualizar aqueles que possivelmente não são da área da química, os polímeros, então, eles são macromoléculas, né? São moléculas grandes, de altas massas molares, e são caracterizados por seu tamanho, estrutura química e interações intra- e intermoleculares. Possuem unidades químicas ligadas por covalência e são repetidas regularmente. Então, os polímeros, eles têm essa característica dessa repetição regular aí da sua estrutura, onde que a gente chama dessas pequenas partes de meros. Para que vocês possam entender a importância da temática e correlacioná-la ao ensino e, consequentemente, a questões relacionadas ao cotidiano e contextualização do aluno, eu trago aqui alguns exemplos desse card aqui, que eu acho bem interessante, a respeito dos polímeros sintéticos e naturais. Por exemplo, aqui a gente tem os representantes dos polímeros naturais, DNA, borracha, celulose, a lã, né, com sua proteína, sendo composta, então, por proteína.
E a gente, então, tem aqui alguns representantes dos polímeros sintéticos, né? Nylon, poliéster, teflon e epóxi. Dentro do contexto, então, dos polímeros, então, eles são um importante recurso didático, por quê? A gente viu aqui, né, que os polímeros, então, são encontrados em uma gama enorme de materiais que permeiam o nosso cotidiano, né? E nesse sentido, então, percebe-se aí no polímero ou nos plásticos ou das temáticas correlacionadas aos polímeros um grande potencializador para se trabalhar questões que envolvem cotidiano e conteúdo. Daí a escolha da temática da pesquisa. Há um outro motivo também, que a minha formação, como mostrou a Gabriela, a minha formação também de doutorado, a formação em química de bancada, se assim eu posso chamar, né, é na área também de polímeros. Então, foi um motivador também para trabalhar com essa temática. Então, para que vocês pudessem entender a questão do estudo de caso e argumentação, eu coloquei as questões de pesquisa que orientaram, então, a nossa pesquisa, que foi: em qual extensão a atividade de estudo de caso interrompido promoveu a argumentação e qual é a qualidade dos argumentos produzidos pelos estudantes? Então, nessa pesquisa, agora vocês vão entender como a gente construiu para tentar responder e correlacionar estudos de caso e argumentação, eu vou mostrar, então, uma parte aí das questões tratadas na minha pesquisa do pós-doutorado. O objetivo, então, do trabalho teve como... O trabalho teve como objetivo analisar a capacidade argumentativa de graduandos do curso de bacharelado em Química, tendo como base a resolução textual, daí o fato da percepção de argumentação textual, né, de argumentação em escritos, em textos escritos, apresentadas pelos alunos a um estudo de caso relacionado à temática química de polímeros. A gente, então, dentro desse grande mundo aí, né, dos polímeros, da investigação com química de polímeros, com ciência de polímeros, a gente escolheu um tema que seria, então, os biofilmes de materiais poliméricos que podem ser utilizados para proteger as frutas. Um pouquinho mais à frente eu detalho melhor para vocês entenderem a questão dessa temática. Eu vou apresentar aqui rapidamente para vocês qual foi o nosso percurso metodológico para vocês entenderem a investigação, né, aí, realizada. O nosso locus de pesquisa, em relação à minha pesquisa, né, específica do doutorado, foi então uma disciplina ministrada no WIKISC para o curso de bacharelado, e essa disciplina, ela não é disciplina específica, digamos, da matriz relacionada à química, mas sim à comunicação e expressão em linguagem científica. A disciplina, então, ela tem esse foco na questão da linguagem, da expressão científica, e um pouco dessa questão do pensar sobre a ciência, por exemplo, como um artigo é construído, qual é o objetivo do autor, que seções e partes ali compõem um artigo. E aí, então, a disciplina contou com aulas expositivas, para que vocês entendam um pouco do contexto da pesquisa, pela professora, né, no caso, a supervisora do pós-doutorado, e com a produção de apresentações orais elaboradas pelos alunos. É importante frisar que, durante esse contexto da pesquisa, em um primeiro momento, assim como se requer quando se trabalha estudo de caso, os alunos, então, foram ambientados às temáticas trabalhadas durante os estudos de caso, que foi a questão, como eu já falei para vocês, dos biofilmes poliméricos para recobrimento. Então, para isso, os alunos, em uma etapa anterior aos estudos de casos, estudaram as questões relacionadas à estrutura de um artigo científico, já que é foco da disciplina ministrada. E, nesse sentido, então, os alunos trabalharam em dois artigos originais de pesquisa relacionados à temática dos biofilmes poliméricos para recobrimento. A ideia aqui é de se pensar, né, em relação aos filmes de materiais poliméricos naturais que possam ser utilizados como recobrimento, como alternativa aí à questão dos plásticos, né, provenientes, os plásticos sintéticos, né, muitas vezes provenientes de petróleo. E a parte 2, então, que é o foco dos resultados desse trabalho, é a aplicação dos estudos de caso interrompidos, ECIs, né, preparadas, então, com a temática que eu já havia ressaltado aqui para vocês, biofilmes poliméricos e recobrimento de frutas. Para que vocês possam entender um pouquinho a atividade em foco, né, que é o nosso estudo de caso interrompido, eu trouxe aqui uma explanação, né, mais uma vez baseada na estrutura e no trabalho de Heiridge. Então, os estudos de caso foram construídos com base no conteúdo existente em um artigo original de pesquisa, não aqueles previamente estudados
pelos alunos, que também tratavam da temática, mas que o objetivo era, né, ambientar os alunos à temática. E aí eu gostaria de frisar mais uma vez que todo estudo de caso, quando é aplicado, é necessário que o aluno já tenha, né, conhecimento prévio do assunto trabalhado no estudo de caso. E aí, então, foi escolhido dentro da área, que vocês já sabem qual é, né, que são os biofilmes polimérios para recobrimento de frutas, e o estudo de caso ele é interrompido, como já falei para vocês, tratando aí um problema realmente enfrentado pelos pesquisadores dos artigos. A questão de investigação, eu já coloquei previamente aqui para vocês, mas seriam os biofilmes para proteção. Para proteção do quê? Das frutas, né? E aí como sendo uma alternativa aí biodegradável, trazendo aí uma questão também importante, né, de temas relevantes e temas atuais, né, que são discutidos, que também é uma questão importante na estruturação de um estudo de caso. E nesse caso aqui, eu precisaria, então, usar trabalhos originais de pesquisa. Nesse caso da nossa pesquisa, dos estudos de casos preparados, a gente trabalhou com artigos de pesquisa. Poderia-se trabalhar também, como já falei, com dissertações, né, com teses. E nesse caso, então, foram escolhidos 3 artigos que tratassem da temática de recobrimento de frutas com biofilmes. E nesse caso aqui, nós escolhemos 3 artigos diferentes para que houvessem o trabalho de grupos dos estudantes com artigos com casos diferentes. Então, foram preparados 3 casos, estudos de casos deliciosas uvas crimson, o estudo de caso As Peras do Senhor Jair e o estudo de caso Goiabas, Filmes e Minerais. Então, todos intitulados, com títulos lúdicos, né, exatamente para chamar a atenção do aluno. E aí a gente usou o percurso aqui, né, seguido, resultados vindo provenientes do artigo, e aí eu coloco aqui só a temática do caso, que é uma temática já também trabalhada aqui pelos autores do artigo. Eu trago aqui um detalhamento melhor, né, de cada um dos casos para que vocês possam conhecer. Dentro dessa construção, a gente vai usar os elementos de construção de um estudo de caso, onde eu tenho personagem, onde eu tenho narrativa, onde eu tenho problemática, né, e agora na estrutura gradual que é requerido aí, e também utilizando como base os artigos de pesquisa, que é requerido então nos estudos de caso interrompidos. No primeiro caso, As Deliciosas Uvas Crimson, a gente tinha as personagens Alice e professora Rita. Elas, então, conheceram um problema das uvas de um supermercado, resolveram investigar esse problema dessas perdas das uvas de um supermercado, e para isso, então, elas vão investigando a questão de propor aí o recobrimento das frutas com filmes de amido, que é um polímero natural, né, de fontes diferentes. E a pergunta aí, digamos, a questão a ser pensada é qual é o melhor amido para recobrir, para produzir o filme, para recobrir as frutas. Para que vocês entendam, o caso é estruturado em 3 partes, eu coloquei aqui essa figura esquemática. Na primeira parte, há uma leitura conjunta da narrativa, então é construída uma narrativa, daqui a pouco eu vou mostrar um exemplo para vocês, do caso das peras, para que vocês possam entender um pouco, né? A leitura conjunta da narrativa e a aproximação do problema. Então, o objetivo dessa parte aqui é ter uma narrativa e aproximação do problema tratado no caso, então, construído. E a cada parte aplicada, foram feitas questões de atividade que iriam requerer, né, dos alunos ou dos grupos de alunos uma discussão e uma resposta. No caso das questões das atividades, o conhecimento prévio, acho que precisa ampliar aqui, senão pode ficar muito pequenininho, mas vamos ampliar aqui, ó. É o conhecimento prévio do problema e a construção de hipótese e questão de pesquisa. Na parte 2, então, mais uma vez, tem a narrativa, e aí a leitura conjunta da narrativa, e a apresentação de dados experimentais, na narrativa que provém, então, do artigo. Nesse caso aqui, essa parte 2, as questões da atividade, a seção de questões, seção de narrativa, e aqui seção de questões, com os dados obtidos, discutido, então, se eles colaboraram com a resposta para o problema e corroboraram com as hipóteses. Então, os alunos vão vendo aqui, então vão tendo a oportunidade de conhecer os passos que as personagens aqui da narrativa tiveram, que a gente utilizou baseado, nos passos seguidos também pelos pesquisadores. E aí, então, eles fazem essa contraposição. E a parte 3, então, é um desfecho,
onde também vai ter a leitura, vai ter a narrativa, vai ter a leitura e vai ter as questões. E aí tem uma finalização da análise e discussão de mais alguns dados. Dados finais, então, do artigo também são trazidos e a comparação entre o percurso da pesquisa escolhido pelos personagens e pelo grupo. No final, então, os alunos preenchem, trazem, né, e tentam, né, responder a solução para o problema chave, que é qual é o melhor amido para produzir o filme, e um quadro síntese aí, sintetizando que eles que percursos eles tiveram na caminhada, que hipótese, que perguntas de partida, que dados, que conclusões, né, eles vão chegando aí à medida que receberam todas as três partes do caso. Eu trouxe, então, como exemplo essa, mas a seguir eu trago o outro caso, que é As Peras do Senhor Jairo, também a dinâmica que é similar, obviamente, né, tratada cada um caso com a temática do caso. Nesse caso aqui, para que vocês possam conhecer, a gente tinha As Peras do Senhor Jairo, as personagens envolvidas, então, foi o Senhor Jairo e o Dr. Alexandre, os problemas das peras do Senhor Jairo, que produzia há muito tempo, mas agora vinha tendo problemas em sua produção, e a proposta de recobrimento dessas peras agora, né, mais uma vez, lembrando que vem do artigo então original de pesquisa, a questão tratada pelos pesquisadores, mas que aqui é trazida para o contexto do caso, como proposta do recobrimento dos filmes de amido e polpa de acerola nesse caso, como vocês viram, já é uma outra problemática. É uma outra solução e uma outra problemática. Então, qual seria o melhor filme para o recobrimento também? Então, os três casos são alinhados, o próximo é o das goiabas, também oriundo de um terceiro artigo de pesquisa, e nele, a gente já tem uma outra narrativa, um outro contexto. Nesse caso, é uma empresa, Martins Frutas Tropicais, e tem o químico Cláudio aí, né, como personagem principal. A ideia é aumentar o raio de distribuição das goiabas, que a empresa está querendo fazer essa ampliação lá no caso. E aí, para isso, há uma proposta, então, do recobrimento das frutas com filmes de amido e amido com zeólita. E a pergunta também, né, vem aí com a questão do qual seria esse melhor recobrimento, né? Então, também seguindo os mesmos passos. Apresentado, então, os três casos para vocês, de uma forma geral, eu trago aqui, né, a estruturação, aqui é um print realmente para que vocês vissem, como o trabalho, então, traz tabelas, né, devidamente aí, adaptadas ou, se necessário, trazidas do artigo, e as questões, então, também das partes de perguntas que eles deveriam trabalhar. Aqui uma parte 2 para que vocês entendam que vão sendo trazidos aí informações das tabelas, gráficos, figuras que tinham no caso. Aqui é o caso específico das peras do Senhor Jairo. Então, a gente foi trazendo aí as questões tratadas pelos autores. Claro que sempre dentro do contexto, né, das personagens e da narrativa do caso. Bom, para que vocês possam entender, então, ao ser construído, após construção, essa é uma etapa que demanda um certo tempo. O caso, então, ele foi trabalhado com os alunos em três diferentes grupos, como mostrado aqui nessa figura, né? Três casos para grupos de 4 ou 5 alunos, numa turma em média de 35, ou de 30 a 35 alunos, só para vocês terem uma ideia. Uma turma 2, já que foi aplicada em 2 turmas dessa disciplina, né? E aqui a gente observa, né, que há grupos trabalharam com casos diferentes, exatamente para a gente ter contextos aí, né, de recobrimento, de discussões diferentes entre esses grupos. Então, ao final de todas as partes, os alunos, o grupo, o SAI foi sempre trabalhado em grupo, aquelas respostas também trabalhadas em grupo, e ao final de todas as partes, os alunos individualmente produziram um texto escrito, argumentativo, sobre a temática do caso, onde eles tinham que defender, né, baseado nos dados que eles tinham de cada caso, claro, cada aluno trabalhando com o caso que estudou. Na prova final deles, então, eles tinham esse texto argumentativo. Esse meu friso aqui é importante porque vocês vão entender que esse é o meu foco de análise. Então, aqui, só mais uma vez para vocês entenderem como essa aplicação se deu e quais grupos, né, e como foram distribuídos esses grupos para os temas, para os casos. E uma importante etapa agora, então, é a gente pensar, eu tenho um estudo de caso interrompido e pedir a produção de um texto argumentativo por parte desses alunos. Então, a ideia agora é como a gente pode analisar a questão da qualidade argumentativa do aluno e
tentar fazer essa correlação ou essa inferência de como os ECIs promoveram a argumentação. Para isso, então, eu trago para vocês aqui o referencial teórico metodológico utilizado, que é de Souza e Queiroz, que foi um quadro analítico para discussões argumentativas que os autores formularam para fóruns online. E nesse artigo, que, inclusive, vale se frisar aqui, é baseado no modelo de Toome, os autores, então, trabalham dois níveis do argumento, na ideia estrutural do argumento. Eu posso utilizar outras bases de análise de argumento, mas nesse caso aqui se enxerga a estrutura do argumento. Retomando lá o Toome, né, a questão do fundamento, da proposição, da refutação. Então, pode-se enxergar e pode ser estudado os argumentos em dois níveis, um nível de produção argumentativa e um nível de complexidade argumentativa, segundo os autores. Para que vocês possam entender que parte do trabalho eu trouxe, a gente, então, analisou para, utilizando o modelo de Souza e Queiroz, o texto argumentativo da prova final relacionado ao caso. Então, esse foi o dado analisado. Dentre muitos outros dados coletados, esse é o dado analisado e esse é o dado que está mostrado aqui, que está mostrado aqui para vocês. Então, foi feita uma delimitação dos dados, já na parte de análise de dados, onde considerou-se os textos de autoria dos autores que assinaram o TCLE, né, o termo de consentimento livre esclarecido, e que participaram de todas as atividades correlacionadas à aplicação do caso, do ECI. A análise, então, foi feita, a análise de argumentação por três analistas, uma aluna de eu, a pesquisadora, né, de pós-doutorado, a supervisora do estágio de pós-doutorado, e uma aluna de mestrado do grupo do qual eu estive. E o referencial teórico-metodológico, só para frisar, então, é o quadro de Souza e Queiroz. Então, agora, para a gente fazer um desfecho e, ao final, a gente tentar entender um pouco do estudo de caso e essa correlação da argumentação, eu trago alguns dos resultados para vocês, obtidos durante a minha pesquisa. Eu já falei para vocês, então, que a gente utilizou, né, aí o quadro de Souza e Queiroz, e um dos objetivos dos autores é enxergar, tentar visualizar essa questão do nível de produção argumentativa. A produção argumentativa, então, ela é baseada nas produções das unidades de análise que foram definidas aí como trecho dos textos, dentro dos textos dos alunos, como trechos, em que frases ou parágrafos apresentassem uma ideia central frente à resposta da questão. A resposta da questão argumentativa da prova seria, então, cada um recebendo os dados do seu caso e qual seria a solução que eles dariam para cada um dos personagens em que cada aluno trabalhou. Ah, para o Cláudio, para o pesquisador, né? Lá com o senhor Jairo, o pesquisador Alexandre, né? Então, cada contexto. Considerando, então, o nível argumentativo, que é a produção de unidades de análise dentro desse texto, foram analisados, então, um grupo específico, e o resultado, então, da quantificação mostrou o seguinte: 12 unidades de análise para o aluno A, 20 unidades de análise para o aluno B e 23 unidades de análise para o aluno C. Então, a gente observa aí uma quantidade diferente num grupo específico, né? E aí eu trago para vocês esse recorte dessa demonstração aí do nível de produção argumentativa. Um olhar mais elaborado e agora correlacionado com o próprio modelo do Toome vem na questão de analisar o nível de complexidade argumentativa. Nesse caso aqui, a análise desse nível, ela classifica as UAs, agora eu olho as unidades de análise em categorias e subcategorias, que expressam ou não algum conteúdo argumentativo. As categorias, então, elas foram reunidas, recebendo um coeficiente definido como coeficiente de complexidade argumentativa em uma escala que variava de 0 a 3, apresentando aí subcategorias e seus respectivos coeficientes. Vou mostrar aqui para vocês, a posteriori, porque nos autores eles fizeram CCAs aí que variaram de 0 a 4 e a gente precisou fazer uma adaptação, né, devido à estrutura. Os autores trabalhavam com fóruns online, então eles tiveram interações entre os alunos. Nesse caso, a gente avaliou o texto escrito pelo aluno dentro do seu, né, da sua prova, ali um texto escrito, então não havia uma interação. Então, daí a gente utilizou os níveis de complexidade argumentativa de 0 a 3. E qual a ideia aqui desses coeficientes? É quanto maior, né, o valor dele, esse score dele, mais complexidade argumentativa eu tenho
naquela categoria ou naquela subcategoria. A posteriori, eu vou mostrar aí para vocês, para que vocês possam entender melhor. Vale ressaltar, então, como eu já disse para vocês, que nós necessitamos fazer a adaptação do quadro, excluindo algumas categorias e algumas subcategorias. Por exemplo, as subcategorias que tratavam de contraposição, já que eu não tinha o discurso do aluno com o outro, mas, na verdade, era ele, o papel, né, e a sua argumentação ali, diretamente à questão tratada. A exclusão da subcategoria proposição que remete à mudança de argumento, porque não foi encontrada exatamente porque essa mudança de argumento acontecia quando um colega contrapõe ele lá dentro do estudo de Souza e Queiroz, né, contrapõe dentro do argumento, e a inclusão de uma nova categoria que foi a explicitação de fonte. Nesse caso aqui, os alunos tinham as figuras, os gráficos, tabelas, as mesmas, como eu já mostrei para vocês anteriormente, que foram dadas no caso. Eles tinham essas figuras, essas tabelas, e eles tinham que, de posse delas, citando-as, argumentar a favor, então, desse desfecho final, qual seria o melhor filme em cada uma das situações, para uva, goiaba ou pera, que fosse o caso, né? Então, aqui, para que vocês possam entender, esse já é o quadro adaptado. Então, existem CCAs diferentes. No caso, a gente não trouxe nenhum CCA de nível zero, porque nos textos de fórum, os alunos faziam algumas falas que estavam relacionadas à própria comunicação verbal informal, né? A própria comunicação informal entre eles em relação a uma conversa de fórum. Mas, no caso aqui, o texto era um texto mais formal, que era um texto de uma prova, então a gente escolheu os CCAs 1, 2 e 3. O 1 diz respeito ao esclarecimento, que relaciona com a questão de trechos na forma de aposto, onde o aluno utilizava essa frase para esclarecer, por exemplo, sobre uma técnica, por exemplo, a medida de espessura, vírgula, né, uma medida importante que caracteriza a espessura do filme, vírgula. Então, se ele trazia esse significado, a gente ressaltava. O fundamento, então, que é o dado que ele utiliza para fazer a sua proposição, que é a sua conclusão, a conclusão podia ter conclusões de natureza diferente, com qualificador, sem qualificador. Mais à frente eu vou mostrar um exemplo para vocês do que é um qualificador, é quando eu utilizo um advérbio que dá força ou enfraquece o meu argumento. A proposição com qualificador e sem qualificador, com explicitação de fonte, quer dizer, cada vez que o aluno fazia referência direta à figura, na tabela 1 podemos ver, né, os dados de espessura. Então, aí é considerado explicitação de fonte. A garantia, então, de proposição, que é o que ele usa como justificativa, aqui no trabalho de Souza e Queiroz, a garantia é a justificativa, lá, utilizada pelo Tome. E a refutação, então, aí como um importante elemento também de um argumento, né, que traz aí a questão da força desse argumento. Para que vocês pudessem entender melhor, eu trouxe aqui um recorte para vocês das nossas análises relacionadas ao caso aqui das peras do senhor Jairo. Só aqui coloquei só para retomar a ideia, então, era que foram feitos recobrimentos dessas peras, e com amido, com filmes de amido, que é um polímero natural, e filmes de amido com polpa de acerola, na tentativa aí de potencializar a propriedade desse filme. E a pergunta central era qual era o melhor filme. Então, na prova argumentativa, no texto argumentativo da prova, o aluno tinha que discorrer sobre cada parte, né, das figuras e das análises realizadas e chegar, então, a essa conclusão aí do problema, resolvendo então o problema tratado no caso. No caso, eu estou mostrando aqui, eu vou mostrar para vocês o grupo 3, onde três alunos trabalharam com o caso das peras do senhor Jairo, como eu já havia falado. Bom, para que vocês possam entender um pouco dessa análise, eu trouxe aqui uma figura que ilustra o seguinte. Tratado então os textos que vocês viram que vão ter suas unidades de análise, feitas as unidades de análise, os textos foram escritos à mão pelos alunos. Eles chegavam em sala, recebiam a prova, faziam recortes das figuras e iam montando esse texto deles, né, baseado na colagem das figuras que vinham, então, do caso que, né, como já falei, vinham do artigo. E aí, então, eles iam discorrendo. Foram encontradas, então, 12 unidades de análise para o aluno A, 20 para o aluno B e 23 para o aluno C. Então, olhando essas unidades de análise, nós analisamos
Vimos, então, quais se enquadravam naquelas categorias. A posteriori, eu vou fazer um detalhamento melhor nas categorias aqui, CCA 1, 2 ou 3, né, se eram encontradas. Então, a gente quantificava. A gente observou, então, que, por exemplo, no caso aqui das peras do senhor Jairo, nenhum aluno avaliado dentro desse grupo apresentou categoria dentro do seu elemento argumentativo de CCA 1, por isso que aqui estão todos zeros. Então, seria aquela questão do esclarecimento. O CCA 2 é encontrado, então, nos argumentos de todos os alunos, e o CCA 3. A gente observa que os argumentos permeiam mais os CCAs 2. Daqui a pouco eu vou detalhar para vocês quem é que entra aí no CCA 2. E, em menor número, né, no CCA 3, que aquele seria, então, aquele elemento do argumento, aquela categoria da parte da unidade de análise, que tivesse, então, uma força argumentativa mais complexa. Aqui eu trago, então, para que vocês possam entender que um exemplo de excerto, né, retirado diretamente da prova dos alunos, usando, então, como base a questão do Tome e também os autores, aí como base específica, né, de análise, os autores, então, Souza e Queiroz. Percebeu-se, então, que não foi apresentado CCA 1 para os alunos aqui avaliados desse grupo, ou os alunos, não, desculpa, para os textos dos alunos. E essa categoria, então, ela explica algum aspecto que estava sendo colocado na assertiva. Eu dei aqui um exemplo para vocês, a questão do teste de espessura de um filme utilizado, né? Então, o teste de espessura, vírgula, né? Uma importante técnica que é utilizada para quantificar o quão espesso ou fino é esse filme, vírgula. Então, ela é uma unidade que traz um enriquecimento ao argumento, quer dizer, o aluno mostra esse conhecimento mais amplo a respeito da sua fala ali, posteriormente tratada na proposição. No CCA 2, a gente observa, então, que os picos com concentração maior se encontram nele, como já frisei anteriormente. E nessa, então, encontram-se as categorias proposição e fundamentação. Eu trago agora para que vocês possam entender melhor o que, é que são essas duas categorias. A categoria fundamentação, aqui abreviada como FUND, né, ela reúne, então, subcategorias vinculadas aos enunciados que o aluno inclui dados, fatos, evidências. Na estrutura do TOME, isso aqui é chamado de dado, né? Essa categoria, então, ela é colocada como dado. Então, aqui, para que vocês possam entender, eu vou até fazer uma ampliação aqui, para que vocês possam visualizar melhor. Um excerto, então, do estudante A, da prova do estudante A, né, do texto do estudante A, traz o seguinte: no estudo, principalmente, foi utilizada a microscopia eletrônica de varredura, o MEV, para avaliar a superfície desses filmes, cujas características estão expostas na tabela 1, procedida pelos resultados do MEV. Então, ele faz uma apresentação, ele diz de onde tirou esse dado, né? Ele mostra o dado que ele vai utilizar posteriormente para fazer a sua assertiva de proposição, né? Então, aqui, por exemplo, é um excerto de fundamentação. A proposição, então, ela corresponde às declarações, ao posicionamento, então, que esse aluno faz em seu texto. A proposição, então, ela corresponde às declarações de posicionamentos efetuadas pelos alunos no formato de proposição, né? Aqui, por exemplo, ao discorrer, então, sobre os filmes, mais uma vez, a história dos filmes, né, as análises, então, que foram feitas no filme, o excerto do estudante C mostra o seguinte: o F40, que é um tipo de filme que está descrito lá no caso, é um filme recoberto com amido e adicionado, então, polpa de acerola numa percentagem aí que corresponde ao filme F40. Ele se manteve em uma estrutura densa e compacta, praticamente sem nenhuma irregularidade. Então, ele usou o fundamento, que seria o dado, então, do MEV, e ele faz, então, a sua assertiva de proposição, declara um posicionamento aí do que ele conclui. A proposição qualificadora, ela é muito importante, porque é ressaltada pelo Tome em seu livro aí que fala de argumentos, usos do argumento. Ele, então, as proposições qualificador são aquelas que abarcam enunciados em que o aluno declara uma proposição com acompanhamento de um qualificador. Aqui eu trago alguns exemplos para vocês, que Tome considera
como qualificadores, eu tenho necessariamente, provavelmente, presumidamente. Em alguns casos, esse qualificador, então, ele dá força, ou ele pode mostrar uma restrição, então, daquela conclusão feita, né, pelo estudante, no caso aqui da nossa análise. Então, pelo motivo, aqui eu trago um exemplo, pelo motivo do FC e o F20, que são os filmes trabalhados, filme com amido e amido com polpa de acerola, terem problemas com grânulos de amido mal dissolvidos, rachaduras, possivelmente, como vocês viram aqui, sendo o fator de causa causar outras irregularidades. Então, a gente observa aqui que ele usa um qualificador, ele faz uma afirmativa, mas mostra que há uma possibilidade daquela proposição que ele vai estar fazendo aí. Para que vocês possam entender o que é que adentra aí a questão do CCA3, dos argumentos, das categorias que contemplam CCA3, a gente tem, então, aqui, eu trouxe aqui para vocês exemplos, trabalhados, analisados, então, aqui nos textos argumentativos dos alunos. Eu trouxe aqui duas categorias, a garantia, abreviada aqui como GARA, e a refutação. E, para que vocês possam entender, trouxe a definição delas e excertos para que vocês possam entender melhor o que é que caracteriza essas categorias ou essas subcategorias. No caso aqui, eu tenho uma categoria GARA, que tem uma subcategoria garantia. Então, ela engloba as subcategorias que, vinculadas aos enunciados utilizados para garantir ou validar a passagem dos fundamentos para a proposição. Se vocês lembrarem no esquema do Tolmin, tem essa passagem de fundamento para a proposição, e eu tenho, então, ali, passando por elas, aquilo que o Tolmin chama de justificativa, que no caso dos trabalhos de Souza e Queiroz é chamado de garantia. Aqui um exemplo, para que vocês possam entender, o aluno faz uma assertiva, uma proposição, e aí ele diz, pois filmes que deixam a fruta diferente ou altera a beleza característica delas podem prejudicar na venda das feiras. Então, ele faz uma escolha de um filme baseado numa característica que vem dos dados, e aí ele faz essa justificativa por que ele fez essa escolha. Então, pois filmes que deixam a fruta diferente altera a beleza delas, aí que pode prejudicar a venda das feiras. A outra questão também importante nas avaliações de textos argumentativos, segundo a questão estrutural, é a categoria refutação, aqui abreviada como REFU, expressa, então, qualquer condição de exceção ou restrição a uma proposição. Ampliando aqui o excerto do estudante A, para que vocês possam ver, do texto do estudante A, eu trago aqui, entre aspas, a fala do estudante, pois, apesar de apresentar uma perda de massa intermediária entre os filmes, ele vai fazer uma assertiva aí. Só que ele diz, pois, apesar de apresentar uma perda de massa, ele faz uma escolha de um filme e ele diz, apesar de apresentar isso, então ele, essa característica, que é uma perda de massa, que é uma das propriedades estudadas para os filmes, ele faz essa escolha e diz, mesmo assim, apesar dessa característica, a proposição é feita e a escolha dele, então, é direcionada para um ponto aí dentro do seu texto argumentativo. E, por fim, a gente finaliza aqui, a garantia, a categoria grande chamada GARA, tem, então, suporte sem explicação de fonte, que são enunciados fornecidos pelos alunos sem explicação de fonte para respaldar a garantia de proposição. Então, o suporte, como o nome está dizendo, ele é usado para dar um suporte, de fato, à minha garantia. Então, eu trouxe aqui um excerto para que vocês pudessem entender melhor. O aluno faz uma proposição, usa o dado, faz a proposição, usa o fundamento, que é o dado, faz a proposição, traz a garantia, e aí ele diz, como a oxidação, uma causa muito comum do apodrecimento de frutas. Então, ele deve ter feito uma opção, a questão do filme com maior antioxidante, e diz, então, que essa característica aí é importante, por quê? Porque a oxidação é um problema para as frutas, e aí então, ele traz um conhecimento externo a toda a questão que ele vai enxergando ali dentro do caso, e esse conhecimento externo trazer aí, por exemplo, que a oxidação, por isso que é um suporte, é trazido, então, do conhecimento da literatura, aí relacionado às frutas,
E então, como a oxidação causa muito, é uma causa muito comum do apodrecimento de frutas, né? Então, ele mostra um conhecimento aí que respalda a sua garantia que ele deu na escolha aí, por exemplo, do filme que causasse menos oxidação na fruta, que é o caso tratado no caso das peras. Bom, queridos, então, para a gente finalizar, eu trouxe considerações finais da pesquisa, para que vocês possam entender, então, o foco central, né, da minha pesquisa e maior da nossa palestra, que seria o quê, então? As considerações finais da minha pesquisa trouxeram as seguintes questões. Nessa pesquisa, a qualidade de argumentação presente nos textos escritos dos alunos foi investigada com base na adaptação do quadro analítico de Souza e Queiroz. Esse quadro se mostrou adequado para avaliação do nível de produção argumentativa e de complexidade argumentativa. Então, é muito importante, ao fazer atividades de argumentação, que também seja feita uma análise dessa argumentação, para que eu possa, de fato, entender e perceber que aquele texto se trata de um texto argumentativo produzido pelo meu aluno, né, dentro de um contexto de ensino. E, no caso específico da minha pesquisa, considerou-se que a aplicação do SEI favoreceu a promoção da habilidade de argumentação, pois aí os textos produzidos pelos alunos, né, verificam, então, que eles apresentam a premissa básica de um argumento, atingida, então, em todos os textos. Apesar de não apresentarem todas aquelas categorias, as proposições dos alunos, o texto geral analisado dos alunos, apresentaram fundamento de proposição, as proposições e agregou-se as garantias aos argumentos. Então, a gente encontra essa estrutura geral nas unidades de análise que foram analisados os textos produzidos pelos alunos, né, tendo aí como base, como atividade em foco, o estudo de caso interrompido. Para finalizar, então, os meus agradecimentos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer nessa etapa aqui, né, a UFC pelo afastamento para o estágio de pós-doutoramento, aqui diz relação, então, ao meu estágio de pós-doutoramento, ao IQISC USP, que foi o instituto, então, da USP que me recebeu, ao grupo de pesquisa e ensino de química do IQISC, que é coordenado pela professora Salete Queiroz. Em relação à minha palestra, gostaria de agradecer ao Encima, né, e a Prefeitura de Fortaleza, aí, na Secretaria Municipal de Educação, que tem aí um projeto, então, de formação de professores no ensino médio, com o Encima, também como parte de um projeto maior. Gostaria também de agradecer o apoio aí do GTCO, da Italândia, que está aí na equipe técnica, e da Gabriela, aí, que nos abrilhantou aí com a minha apresentação, né? Muito grata, Gabriela, pela sua apresentação, e o Renoen, aí, então, do apoio dessa atividade, dessa palestra. Muito obrigada a todos e todas. Espero ter falado um pouquinho para vocês aí sobre o conhecimento de argumentação e estudo de caso interrompido. Desde já agradeço muito. Muito obrigada, professora Fabliana, por suas importantes contribuições, né, na manhã de hoje. Várias perguntas, viu, no chat. Vamos iniciar aqui com as perguntas, mas é só agradecer mesmo. Tá, eu que agradeço. Primeira pergunta, professora, é do professor Edi, acho que ele é do Encima. Para ter uma produção argumentativa, é necessário acompanhar o grupo com os mesmos componentes durante a pesquisa ou pode-se alterar os componentes participantes dos grupos? Certo. Posso já ir respondendo, Gabriela? Estamos ouvindo, professora. Agradeço aí o Edi pela pergunta. Então, pode falar. Tá. Então, agradeço aí o Edi pela pergunta, muito, muito agradecida pela pergunta. Nesse caso, Edi, a gente tinha... Eu posso realmente, eu acho que a ideia do Edi aí é como a gente trabalhou com o grupo do começo ao fim, né? Se eu assim entendi, Edi, a tua pergunta, se esse grupo, então, precisou ter os mesmos componentes, acredito eu aí que, né, se referindo aos alunos que participaram desse grupo, do começo ao fim. No nosso caso, como a gente tinha o objetivo final de trabalhar um caso específico, e como aquele caso trabalharia com a argumentação específica da temática trabalhada no caso, a gente trabalhou, né, com essa constância dos componentes do grupo. Até porque, assim,
quem trabalhou com um caso específico, ele ficava nas três partes do SCI trabalhando com o mesmo caso. Por isso, a composição tá aí. Oi, Gabriela, você está me ouvindo? Professora? Acho que oscilou um pouquinho a sua internet. E acho que a minha um pouquinho também. Posso retornar? Tá tudo pode, ok, professora. Aqui. Ok? Pode falar, pode continuar, deu certo agora. Tá bom, muito obrigada, querida. Então, respondendo ao Eldil, no caso da nossa pesquisa, como a equipe trabalhava com o caso, por exemplo, com a pera, nas três etapas, então o trabalho era todo dirigido, era necessário que o aluno componente daquele grupo, ele ficasse até o fim. Mas eu posso trabalhar questões argumentativas de forma variando, então, por exemplo, a composição do grupo. No caso específico da nossa investigação, não. Eu precisaria ter esse começo do começo ao fim, porque o caso ele é trabalhado em etapas. Eu acredito que tenha respondido, então, a pergunta do Egil aí, e agradeço. Respondeu sim, professora. O Giovanni Teixeira de Souza pergunta, professora, quais aproximações metodológicas a senhora percebe com a sequência FEDAT? Né? Se a senhora conhece a sequência FEDAT e se percebe alguma aproximação com a sequência FEDAT, se a senhora conhecer, né, essa metodologia de ensino, que talvez ele esteja utilizando na pesquisa dele, né? Tá cortando um pouquinho, Gabriela. Eu não acho que eu não compreendi aí a pergunta. Ele quer saber, professora, quais aproximações metodológicas a senhora percebe com a sequência FEDAT? É a do Giovanni Teixeira de Souza. Essa pergunta eu entendi, que tá... eu não sei se eu consegui compreender, é porque cortou, né? Ele relacionou com a sequência FEDAT, é isso? Isso, ele queria saber se a senhora percebe alguma aproximação ou não. Eu acredito que tenha, sim, uma aproximação, mas o que ele fala talvez esteja em relação a essa construção do caso, né? Acredito que sim, né, Gabriela? Porque como eu tratei do caso e da argumentação, eu acredito que tenha um pouco dessa correlação, mas o estudo de caso ele tem uma estruturação. No caso, só para ver se eu acho que pode contribuir ainda mais, no caso, Giovanni, eu posso ter um estudo de caso, o mais clássico, que é aquele em que eu trago uma narrativa, e na narrativa eu trago a problemática. Também trago alguma questão que possa ajudar o meu aluno a solucionar a problemática, o problema ali do foco do estudo de caso. Normalmente a narrativa de uma página e meia, então é curta. Nesse caso aqui, o fato de ser sequencial, aí eu talvez entendi o que o Giovanni quis fazer, a sequência aqui é porque no caso do estudo de caso interrompido, eu preciso ter de fato esse caminho que é percorrido pelo pesquisador, que é como a ciência é construída, né? Ninguém chega ali e tem todas aquelas análises, todos aqueles resultados num único dia, numa única semana de pesquisa, é feita uma construção. Então, eu acho que nesse sentido, talvez se distancie um pouquinho mais, entende? Porque é com o foco, né, dessa construção da pesquisa, do dia a dia ali do pesquisador, porque o estudo de caso interrompido ele é muito correlacionado com a questão da natureza da ciência, né? Para se entender um pouco da questão da natureza da ciência. Entendi, professora. E o professor Edilson, de novo, pergunta, né? Qual meio é mais adequado para pesquisa qualitativa e análise de dados textual discursiva? Aí, é o meio mais adequado para esse tipo de pesquisa? Ah, eu estou vendo aí, eu agradeço aí pela pergunta escrita. Qual o meio mais adequado para pesquisa qualitativa e análise de dados textual discursiva? Nesse caso específico, Gil, eu não trabalhei aqui nessa perspectiva com análise de dados, análise textual discursiva, né? O que eu fiz foi análise de argumento, análise de argumentação.
Mas no caso, por exemplo, se pode te ajudar aí para responder a pergunta. No caso, em algumas situações, por exemplo, a gente teve questionários de percepção do aluno em relação à própria dinâmica do estudo de caso, da construção dele, cada passo, o que é que ele foi adquirindo, por exemplo, habilidades, porque a gente busca habilidades específicas no estudo de caso. E aí, nesse caso aí das percepções, aí sim, foi até um trabalho que eu apresentei no simpósio, no SIMPEC, que teve aqui no mês de agosto, aí sim eu apliquei, acredito que o Edil esteja fazendo menção à análise textual discursiva e ATD, né? E aí sim eu apliquei a análise textual discursiva, onde eu fui olhando as respostas, fui criando categorias, unitarizando, mas nesse caso específico aqui, o foco maior do meu trabalho realmente foi essa análise da argumentação. Entendi, professora. Só corrigindo o que eu falei, Edilson, é Edmilson. Desculpa, Edmilson. Obrigada, Edmilson. Professora, o Roberto da Rocha Miranda, ele quer saber mais os desafios, né? Que aí você apresentou a sua pesquisa, né? Como coletou os dados, as análises. E aí ele quer saber quais foram os desafios durante a pesquisa. Você percebeu que algo não saiu como planejado, algo deu errado? E aí ele quer saber, para contar, compartilhar essas nuances da sua pesquisa, né? Que muitos pesquisadores não tendem a colocar, né? A não apresentar na sua escrita. Certo. Boa pergunta essa, né, Gabriela? Bem ilustrativa e muito importante mesmo. Roberto, agradeço pela pergunta, querido. E aí, quando a gente pensa nessa questão das pesquisas, eu lembro de algumas falas, né, que a minha supervisora de pós-doutorado foi fazendo e eu fui aprendendo, né? E uma delas, ela dizia, agora eu me lembrei de uma bem específica, viu, Roberto? Ela viu, Gabriela, ela sempre dizia, Pabliana, a gente vem originalmente, tanto eu quanto a professora Salete, a gente vem de química, me permitam que chamar química de bancada, né? E aí, na bancada, como vocês viram lá, dos autores dos artigos, eles fazem uma análise, que é a microscopia eletrônica, eles têm o filme, eles podem repetir. E uma delas, Roberta, a professora Salete, disse, Fabiana, muito cuidado com os dados, porque aqui a gente não tem como repetir, né? Por quê? Porque você está trabalhando um locus de pesquisa, você tem né? Então, dentro desse locus, você está categorizando quem é o teu sujeito da pesquisa. Então, eu acho que um dos desafios... e um dos cuidados, Roberto, eu acho que é muito nessa coleta de dados, nesse guardar os dados também, né? Ela sempre dizia, para não perder os dados, porque na bancada a gente pode ter um filme de novo, prepara de novo e reproduz, vai lá para o equipamento e faz. Aqui não, a turma passou, a disciplina passou, né? Então eu acho que esse é um dos desafios. Outro também... que eu posso dizer nessa feitura do estudo de caso, Roberto, é que adaptar, né, um trabalho científico para um estudo de caso requer aí tanto conhecimento da estratégia metodológica, né, do estudo de caso interrompido, quanto também do conhecimento mesmo do que apropriar-se nos artigos. Eu não falei, por exemplo, que em alguns casos a gente não utilizou, em alguns dos casos, a gente não utilizou todos os dados. Por que foi feita essa triagem, Gabriela, né, representando aqui a plateia, e Roberto representando também, porque a gente via que era uma análise talvez muito complexa para aquele aluno do segundo semestre, de um curso de química, conhecer análise, quando eu falo, é análise, né, análise técnica analítica, que analisou o material. Entendi, professora. Está me ouvindo, professora? Sim? Sim, estou te ouvindo. Eu acho que caiu um pouco. Acho que foi só a questão do tempo, né? O Roberto ele faz outra pergunta, né, professora. Uhum. Como promover uma argumentação e escrita no ensino de ciências que promova essa divulgação científica? Desculpa, Gabriela, a tua pergunta cortou um pouco. Pronto, deixa eu repetir, professora.
como promover uma argumentação e escrita no ensino de ciências que promova a divulgação científica. Boa pergunta aí do Roberto, né? E aí, Roberto, agradeço também mais uma vez a pergunta, como promover uma argumentação e escrita no ensino de ciências que promova... Gabriela, você me escuta? Eu acho que a minha conexão aqui está falhando. Estamos ouvindo, professora. Estamos sim, pode falar. Pronto, então eu vou responder. Inclusive, até um Então, é até um dos questões aí, tratativas, um pouco do que a minha aluna, né, a Margarida, que está fazendo, que é da professora, então, do ensino básico aí, da SME, que ela vai tratar. Né? Então, como é que eu posso correlacionar? Eu vou fazer quase que uma correlação, Roberto. Argumentação escrita, né, no ensino de ciências que promova a divulgação científica. É, existe uma questão importante na divulgação científica e que eu posso correlacionar, é usar o texto, não sei se é bem isso que você estava pensando, mas eu posso usar textos de divulgação científica e promover a argumentação do aluno baseado nos textos. Por exemplo, se eu trato a questão do plástico, será que é bom utilizar esse biofilme natural para substituir um plástico? Então, eu posso utilizar um texto de divulgação científica que, por exemplo, traga, que esses aí são de pesquisa, né? Eu posso trazer um texto de divulgação científica que trata... É, por exemplo, a questão olha, já estão sendo usados revestimentos de biofilmes para proteger frutas. Então, eu posso trazer esse texto de divulgação científica e, com ele, promover a argumentação do aluno pedindo, por exemplo, que ele, né, ele coloque aí uma defesa em relação, por exemplo, aos plásticos, bioplásticos, frente aos plásticos sintéticos, né? Então, eu posso, então, utilizar. Outra coisa também que eu posso fazer é utilizar a própria argumentação e aí talvez ser para um texto e pedir uma retextualização desse aluno, né? Ele escrever com as suas palavras a questão daquela tratativa, por exemplo, a importância dos bioplásticos. Então, ele pode usar o texto de divulgação científica, ele pode fazer ou a retextualização, né? Esse texto... aí, refeito dele, com foco na divulgação científica. Então, acho que são temas aí que são, podem estar bem ligados mesmo, como pensou aí nosso colega. Entendi. Por conta aí do nosso tempo, professora, a gente vai estar encerrando, né, esse momento de hoje. Quero agradecer imensamente e vou passar a palavra para a senhora para que possa fazer as suas considerações finais. Aí depois... Bom, Gabriela, eu pode agradeço. Tá, desculpa, acho que está tendo uma variação aí nos nossos sinais, né? Mas tudo bem, a gente vai se comunicando aqui. Muito, muito obrigada, Gabriela, muito obrigada, GTCO aí, né, do apoio. Vocês sempre dão um apoio, um suporte super importante, já ministrei outra palestra. Agradeço demais, querida. Agradeço a Italândia aí no suporte, professora Mazé, todos os órgãos, né, as instituições que possibilitaram. Também queria agradecer aos alunos que foram, né, os sujeitos da pesquisa, que assinaram os TCLS. E agradeço também a vocês, espero que vocês tenham aprendido um pouco mais do que eu venho aprendendo, trabalhando, estudando, que é argumentação, que me é um tema assim, muito caro, porque eu acho que argumentação e ensino de ciências tem tudo a ver, né? Afinal, a gente passa o tempo todo argumentando, né? Seja no ensino básico, no ensino superior, na pós-graduação. Então, eu acho que a argumentação é um tema de extrema relevância aí dentro desse contexto, então, aí das ciências, né? E agradeço demais a audiência, as perguntas, né? E cada um que veio hoje de manhã prestigiar, espero ter aí dado contribuições para vocês. Muito obrigada ao Encima também pela oportunidade. Pronto, professor Fabiane, peço desculpas, a minha internet oscilou um pouquinho, mas agradeço demais a sua participação hoje aqui no nosso encontro, sempre trazendo temática, já é a segunda vez, né, que você participa, a gente sempre tem a honra de tê-la aqui conosco, é sempre
um momento de muitos aprendizados, muitas reflexões. Apresentou uma temática tão valiosa, tão importante, né, para se trabalhar na nossa educação básica também, para os nossos alunos, né, na educação básica, é muito importante. É, o nosso seminário de hoje está chegando ao fim. Em nome do Ensina UFC, eu gostaria mais uma vez de agradecer a participação da professora Pabliana, compartilhando aí seus conhecimentos, as suas experiências, né, na sua pesquisa, enriquecendo sempre o nosso evento. Gostaria de convidá-los para seguir as redes sociais do Ensina, que no Instagram é Ensina UFC, tudo junto e minúsculo. No Facebook é Ensina, Ensina. E não esqueça também de se inscrever no nosso canal, né, Ensina UFC, pois você terá acesso aos seminários realizados anteriormente aí sobre diferentes temáticas. Tenham todos um final, né, um dia muito bom, abençoado, e um bom final de semana, e até a próxima. Tchau, tchau!